up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. E aí, meu povo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Sei se tá todo mundo bom, eu tô boa demais da conta e eu espero que todo mundo esteja bem por aí. Se não tá, vai ficar. Gente, já deixa aí, ó, a sua curtida, não se esquece, já se inscreva aqui no canal, me siga também lá no Insta, vou deixar o link aqui fixado no primeiro comentário. E dizer pra vocês que o dia hoje tá produtivo, gente. Agora na parte da manhã, se eu fosse filmar tudo que eu já fiz aqui, já dava um vídeo de mais de uma hora de prazo. E aí eu já lavei vasilha, já coei café, já limpei fogão, já arrumei o quarto dos meninos, já dobrei um bocado de roupa que tava chegando lá no telhado, que eu dobrei, eu recolhi ontem à tarde, tratei de galinha, já pus água, já lavei essa área aqui fora, já varri um pouco da casa e agora eu quero compartilhar com vocês, arrumando o meu quarto, que eu quero forrar, né, a coxa que eu recebi do meu recebido, né, eu quero forrar, quero ajeitar tudo bem bonitinho, quero compartilhar esse momento aqui com vocês. Então é isso, meu povo. Simbora pro vídeo. Bom dia, meu príncipe. Bom dia. Bom dia, pessoal. Gente, o Ícaro não tomava café, ó. Agora começou a tomar café. Feio de peixe? Peixinho, é. Achei que você esqueceu do ditado. Bom dia, meu amor. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Você tá sujando meu sofá, bem? Mamãe limpou tudo, bem. Vai ter que limpar tudo de novo, bem. Ah, não. Gente, eu vou organizar aqui meu quarto, ó. Que tá assim, uma baguncinha boa, né? Aí eu vou limpar a tampa da caixa, vou colocar aquela... Como é que fala, gente? Aquele tapetinho ali, vou colocar essa coxa aqui que eu ganhei, né? Que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. E pra combinar com ela, eu vou colocar esse tapete rosa aqui, ó. E vou dar uma ajeitada, gente. Vai ficar plim. Down.
Vocês viu o tanto que ficou chique de bonito meu quarto, meu povo? Ficou bonito demais. Gente, como que uma coxa faz toda a diferença em uma cama? Minha cama é tão simples, né? Mas sou feliz por ela, graças a Deus. Oh. Gente, ficou lindo. Deixa eu virar aqui. Olha, eu coloquei o tapetinho rosa aqui. Olha que lindo. Nossa, fiquei assim, ó. Apaixonada, surreal. Gente do céu, que coisa linda. Lindo, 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 lindo. Aí aqui eu coloquei esse tapetinho aqui também, gente, ó. Foi de uma seguidora aqui do canal, que ela fez pra mim. Esse e um outro amarelinho. Ficou lindo, gente, meu quartinho. A área, gente, eu lavei tudinho com sabãozinho de álcool, sabãozinho caseiro. É, ainda tá secando ainda, então as partes ali que tá molhada, ó. Aí eu coloquei a mesa assim, ela era assim. Aí eu travessei ela. Olha a folga desse gatinho aqui em cima. Ela tá até molhada porque eu molhei a plantinha. Né, minha paixãozinha? Eu gosto de... Olha essa patinha, gente. Dá vontade de pegar e apertar. Ó. Ficou limpinha, né? E coloquei essa toalha aqui dos meninos pra dar uma... Pegar um ar, né? Que a toalha molhada de ontem. Aí aqui eu molhei as plantinhas. E tem uma coisinha fofa na rede aqui também, gente. Que eu achei linda demais, gente. Fubazinho. E ficou tudo fresquinho aqui fora. Ó, aí aqui dentro também eu passei pano. Né, já tinha mostrado pra vocês. Todinho. Oh, meu Deus, tem que ficar dando atenção pra ele agora, sabe? 24 horas. Porque ele sente falta do amiguinho dele, sabe? Que se foi o Pingo. Né, meu amor? Minha paixão. Aí o quarto eu já mostrei pra vocês. Fechei a porta, né? Pra Todinho subir lá. E aqui tá a cozinha. Já guardei todas as vasilhas que eu tinha lavado. Aí a pia limpa é aquela paz, né? Que dá na gente. Passei pano aqui nesse plástico. Gente, mais pra frente eu quero comprar um plástico transparente. Tirar esse plástico daqui. E botar um forrinho, sabe? Um caminho de mesa, um plástico transparente. Porque já tô enjoando já desse plástico aqui já. E ele já tá todo queimado, sabe? É, tá precisando trocar. Aí aqui, ó, fogãozinho limpo. Aí amanhã eu quero ver se eu troco forro de fogão, forro da pia, sabe? Mexo aqui na cozinha. Hoje foi só uma organizaçãozinha mesmo. Aí pra cá eu coloquei roupa pra bater. E pus água aqui pros cachorros, mas pros gatos. Essa vasilhinha pretinha aqui eu coloco comida pra eles. Aí pra cá lavei banheiro. O banheirinho também tá limpo, ó. Só não sequei, mas tá limpinho. Agora eu vou grudar no rango, né, meu povo? Fazer comida, almocinho pra nós, porque já tá tarde. Já é 10h30 já. E essa hora eu já tô com comida no fogo, ó. Tem dias. Hoje tô atrasada. Gente, tô fazendo um almoço aqui, que eu já acabei de temperar o arroz. Temperei o feijão. E vou fazer aqui uma carne serenada, tô fritando ela. Vou fazer ela com mandioca. Ó, separei esses pedaços de mandioca aqui. E vou fazer uma carne serenada com mandioca. Aí a mandioca com a carne serenada, ó, já vai pegar pressão aqui a panela.
Eu esqueci de mostrar pra vocês, mas eu só fritei a carne serenada, coloquei a mandioca, cobri com água, coloquei cebola de cabeça e alho e sal. E um pouquinho de açafrão. Aí, a hora que cozinhar, eu só vou jogar um cheiro verde em cima. Porque a carne serenada já vem com temperinho, mas eu só acrescentei alguns pra ficar top, né? Vim aqui pegar uma cebola. Gente, vocês lembram que eu replantei essa cebolinha aqui? Eu plantei essa cebolinha tem pouco tempo. Olha que delícia dessa água caindo aqui na bica. Aí, vou pegar algumas delas aqui. Que cebola é assim, você plantou, você tem que estar tirando, né? Porque quanto mais você tira, mais ela vinga. Só essa aqui tá boa. Gente, olha que delícia. A casa dos patrões também tá tudo limpinho. Eu lavei tudo essa semana. Aqui também eu lavei tudo, ó. Essa piscininha aqui de baixo. Tá tudo limpinho pra cá, ó. Morrastelou os gramados. Varremos tudo pra cima. Tem quem não gosta de cheiro verde na comida, gente. Mas eu, quando eu não ponho, eu acho diferença. Porque eu amo a cebolinha. Cebola, salsinha, coentro. A salsinha e o coentro, eu quero ver se eu planto, sabe, agora. Porque vai parar a chuva. E aí eu quero montar minha hortinha, né? E aí eu quero plantar bastante cheiro verde mesmo. Porque eu sou apaixonada. E olha que dia lindo, gente, que dia maravilhoso, sol tão bonito. Gente, eu passei a mandioca para essa panela de barra aqui, ó, a carne com a mandioca. Bom demais, hein? Olha, ficou com o caldinho bem grosso e eu gosto que ela fica assim, gente, ó, bastante pedaço. Eu gosto que ela engrossa o caldo e fica com bastante pedaço, olha que maravilha. A carne tá picada bem pequenininha, só o ouro, né? You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all. Gente, tô descendo aqui no fundinho do quintal pra pegar uma mandioca. Moça, não ia limpar as abobreiras hoje? Tá animado, não? Chá pra amanhã? É, tem que escolher. Não, é pegar as maduras e tirar. Fazer a limpeza. É boa, amor, mas é perigoso. Eu quero ver se eu inicio já os canteirinhos da horta. Olha o sol. Que linda! Pera aí, gente. Mostrar aqui uma coisa pra vocês. Moça, você viu essa abóbora aqui? Nossa, olha. Nossa, que gigante. Que abóbora mais bonita. Grandona. Eu tinha visto uma ali atrás da horta, mas essa eu não tinha visto, não. A grossura desse pé de mandioca. Vamos ver se vai sair raiz boa. Olha, gente, deu um balde de mandioca. Até que rendeu. Aqui eu vou cortar mais ou menos um prato de mandioca. Aí eu vou bater tudo no liquidificador. Essa aqui eu não vou ralar, não. Aí tô lavando aqui a terra dela pra poder descascar. É mais fácil pra descascar, né? Pegou umas raízes mais grossas. Gente, aqui eu untei, né, a forma que eu vou usar para fazer o bolo. Aqui vai um prato de mandioca picado, tá?
Eu piquei ele, ranquei aquela linha dele pra facilitar na hora de bater aqui no liquidificador, que eu não vou ralar, vou bater no liquidificador. Aqui eu vou usar um copo de... Como é que fala, gente? Coco ralado. Esse coco já vem adoçado, tá? Vou usar uma caixinha de leite condensado, 3 ovos, 3 colheres de manteiga e a mandioca. Só isso. Gente, eu vou colocar todos os ingredientes aqui. Já coloquei a mandioca. Aí eu vou colocar as 3 colheres de manteiga, o ovo, o leite condensado. Vou colocar todos os ingredientes e vou bater, tá bom? Gente, olha só que massa mais bonita. Que coisa linda. Agora eu vou só despejar aqui e levar pra assar. Agora, gente, vamos embora levar essa belezura aqui pra assar. Tô colocando aqui, ó, deixei pré-aquecido em 300 graus, mas vou voltar pra 200, tá? Esse bolo, ele demora um pouquinho a assar. Ele é mais demorado. Meu povo, já tirei o bolo aqui da forma. Ó, ele fica alto assim, ó, ele tá quente. Mas ele fica maravilhoso, gente. Maravilhoso, maravilhoso. Vocês têm que fazer essa receitinha aí. Ele começou a dar uma passadinha aqui, ó. Mas tá ótimo. Gente, vou colocar aqui, ó, um golinho de café pra mim. E eu vou experimentar aqui um pedaço. Já parti aqui pros meninos. Ó, já até dei uma beliscada aqui numa parte. Olha pra vocês verem o tanto que ele fica cremoso. Olha isso. Que maravilha. Isso gelado, hein? Que delícia. Ó, fica super cremoso. Fica maravilhoso, gente. Ó, tomar meu cafezinho. Se vocês gostar dele, mais docinho, aí vocês colocam 2 copos de açúcar. Em vez do... Como que fala, gente? Leite condensado. Muito bom. Gente, já é fim de tarde aqui já. E vou mostrar uma coisa linda aqui pra vocês, ó. A galinha tava sumida. E agora ela apareceu aqui na porta. Olha só que gracinha. Vou ficar mais afastadinha aqui. Ó, tava jogando comida aqui pra ela. Olha que gracinha, gente. Os pintinhos em redor. Olha que fofulha, gente. Ó. Vê se dá pra vocês verem mais pertinho. Deu 5 pintinhos. Ela trouxe pra porta. Agora eles estão aqui comendo milho. Coisa mais fofa, gente. Por isso que é bom a gente criar solta, né? Quando você vê, pensa que não, recebe uma surpresa dessa, ó. Que gracinha. Gente, gente. O dia mais esperado. Cortar o cacho de banana. Olha que lindo. Ui, aqui tá cheio d'água. Bom, vai cair pra cá, né? Deixa eu passar pra cá. Ah. Como que você vai fazer? Vou segurar aí. Vai descendo. Cuidado. Ei, que benção. Tamanho. Uhul. Hein? Mas deu uma clareada pra cá, hein? Tamanho? Nossa, olha o tamanho dessa bananeira, gente. Já tá quase o tamanho do meu pé de mangueira, hein? Bonita, hein? Tá lindo. Granadinho. Não sei, mas não, aqui. Isso aí as galinhas gostam. Cortar pra elas. Tá parecendo um tronco de uma árvore. Como que ela deu grosso desse jeito, hein? Terra boa. É, porque ela foi plantada também numa... Aqui era uma árvore, né? Nós queimou e plantou ela. Aí, ó a grossura. Ó a grossura. Nossa, que beleza. E olha o tanto de muda que ela soltou. Bom, qual que é essa banana, é? É pacovan, é? Acho que é pacovan. É igual a maçã, sabe? Olha que beleza, gente. Que lindas. Nossa, isso aqui é maravilhoso demais. Obras da mão do Senhor. Tudo sadia, tudo bonita. Mô, faz os picadinhos, joga pras galinhas.
Elas vão amar, porque galinha gosta do miolo da bananeira, gente. Aí eu desci ali embaixo, ó, taquei fogo no lixo que tava aqui. Porque aqui nós faz é queimar um bocado joga dentro daquele buraco lá, gente. Porque aqui não passa caminhão pra buscar lixo. Aí nós se vira nos 30. Você vai cortar ela agora pra escorrer a nódia? Cortar ela? Despencar, né? Despencar ela, né? Moça, você viu que a cana quebrou, que é dia da chuva? Ela só cresceu, ela ficou fraca. Ficou fraca. É, nós vamos ter que replantar ela, plantar ela lá no meu quintal, lá no povoado. Ó, lindo. Gente, o Mo vai despencar aqui agora a banana para ela escorrer a nódia. Que sai, tá vendo esse leite assim nela? Tem que escorrer. Aí, depois a gente põe para madurar. Tem gente que põe dentro do saco, né, amor? Aí é rapidinho, né? É, tiver calor, né? É, tiver calor aí que as maduram rápido. Quanto mais abafa, mais madura rápido. Eu coloco na fruteira, ah, rapidão. 10 dias tá madurinha. E aqui não perde, não. Mas gosta. Acho que... Nossa, aí que linda, gente. Tem uma dúzia. Uma dúzia? Deixa eu contar aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Passou de uma dúzia. Isso, 16 bananas que tem aqui, ó. Nessa penca. Aqui tem mais 16, né? 18, 20, 22, 24. 26, 28, 30, 32. Ixi, vai dar mais de 100, amor. Moço, esqueci a conta. Quanto? 167. 167 bananas, gente. Vocês lembram da melancia? Deu pequenininha. Ó, mas gostosa, docinha. Plantadinha por nós, né? Que é a terceira que nós estamos comendo, né? É, terceira. Parte aí um pedacinho aí pra mim, de novo. Gente do céu. Mas pensa num trem bom. Ó, oh, 167 banana. Parta aqui, amor. Aí de jeito que eu chupo, de jeito. 167 banana, gente. Muita, né? Só o ouro, menino. Bom demais. Gente, tô me arrumando aqui agora pra ir pro culto. E vou com esse vestido vermelho aqui, ó. E vou com essa sandalinha aqui também. E essa é a minha espada, né? Ele é longo, aí pra vocês verem, ó. E eu amo ele. Aí nós já tá se arrumando, porque já tá, ó, quase escurecendo já. Prontinha. A espada na mão. Lavei meu cabelo, gente. Por isso que tá meio grudadinho aí no casco da cabeça. Aí vesti o vestidinho. O que, que vocês achou? Ó. Embaixo. Sandália. E ficou assim, ó. Ficou bom? Bora adorar a Deus, né? Tô indo pra igreja agora. Espero que você esteja gostado do look. You had me at a low. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You came right out of the blue. I wanna do what you want to. Já chegamos da igreja, graças a Deus. Agora eu vou trocar de roupa. Já arrumei a jantinha ali também. Esquentei, né? Do almoço, restinho de janta. E agora trocar de roupa e pegar a cama, né? Que amanhã corta as galinhas. É isso, meu povo. Vou despedir de vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, tá? Beijo pra vocês tudinho. Tchau. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.